Olá pessoal, estamos aqui em Donauwörth, nós do canal Vida na Bike, eu, a Su e o Giba, para iniciar a Via Cláudia Augusta. E quero chamar a atenção de vocês para o seguinte: fique ligado, fique atento aí, que nós vamos lançar a enquete para você que quer ganhar a camisa que nós fizemos específico para a Via Cláudia Augusta. Fique atento aí que logo logo nós já estaremos lançando aí uma enquete para você. Que souber responder, você leva a camisa, beleza? Estamos aqui já vendo a rota para a gente sair e começar a nossa aventura pela Via Cláudia Augusta. Então, vem comigo. Saindo de Donauwörth, nós passamos no mercado. Vamos comprar algumas coisas para poder seguir viagem. E a gente não sabe como é que vai ser, né? Se vai ter pontos para a gente almoçar. E dependendo, a gente nem almoça, a gente toca direto. Então vamos nos abastecer bem com água, né? Onde a gente passou um pouco de sufoco com essa questão de água. Mas também acredito que, como é a rota hoje, né? Talvez seja mais. Tenha mais pontos de apoio. Estamos saindo agora da cidade de Donauwörth, seguindo as placas. São placas bem discretas. Hoje, dia 7 de setembro de 2022, nós do canal Vida na Bike, a Su e o Giba, estamos aqui fazendo a Via Cláudia Augusta. Olha que trechinho, no meio do mato, margeando o rio. Nós vamos seguindo. Tá bem gostoso, bem fresquinho, na sombra, né? Pedalando. Vamos seguindo. Hoje é o nosso primeiro dia da Via Cláudia Augusta. Aí, vamos lá, primeiro dia da ciclo rota Via Cláudia Augusta. Chegamos agora às margens do rio Danúbio. É um rio aí que atravessa 10 países. E agora chegamos, saímos de Donauwörth, rodamos aproximadamente ali uns 25, sei lá, 30 quilômetros no máximo. E chegamos ao lado do rio aí, que vocês estão vendo aqui, ó. É um rio médio aqui, a extensão dele. Mas as águas é bem limpa, se vê o fundo. Aqui a gente está num caminho de terra, né? Andamos muito por ciclovia. E agora vamos margeando o rio aí. E aqui vamos nós, seguindo na Via Cláudia Augusta. Um pouquinho para vocês apreciarem aí junto com a gente. Olha aí galera, a gente está entendendo agora que existe duas opções de rota. Então quando alguém for fazer e pegar os nossos relatos aí, vocês entendam que vocês podem escolher. Na verdade a gente tem que ir a Augsburg e nós pegamos ao contrário, fomos para essa meeting. Agora sim, estamos indo no sentido certo de Augsburg. Eu achei as placas confusas. É importante seguir a seta, as sinalizações, sim, mas se apoie no GPS também. E aí pessoal, estamos aqui para falar do nosso primeiro dia do caminho da Via Cláudia Augusta, contar um pouco para vocês do como que foi o nosso dia. Então, primeiramente, a maior dificuldade é a língua e também tivemos uma dificuldade nas sinalizações. O caminho é perfeito, é um tapete, é tudo muito limpo, é tudo muito bem cuidado. Só que, como nós não conseguimos nos comunicar em alemão e um inglês muito, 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 assim, sou. mais ou menos. Mais ou menos.
A gente errou, as placas geram um Confusa. pouco de confusão na nossa mente. Então, a dica que eu dou para vocês, para quem quer ter interesse em fazer, é saber a cidade que você quer chegar. Porque às vezes você vai chegar no momento que tem a placa da Via Cláudio Augusto e a seta verde, mas tem dois caminhos. E a gente não, assim, não tinha muita noção Uma disso. indica para a direita e a outra indica para a esquerda. E aí? Exatamente. E aí a gente assim não se ateve à questão da cidade, foi aonde nós erramos. Então, vocês, quem vê aí no Strava, alguma coisa, vai ver que a gente deu uma vacilada ali de uns 20 quilômetros, né? Por aí. Então, assim, é tudo muito lindo, é tudo muito perfeito, mas não tem muita emoção. A emoção que teve foi os vacilos, as erradas. As comidas são excelentes, são muito bons. Os preços, assim, que todo mundo acha muito caro. Gente, eu comprei cerveja de 59 centavos de euro. Assim, a cerveja mais cara num posto de gasolina é 2 euros. Então, é o preço do Brasil. Não tem nada de assim, de, ai, não, Europa, o euro é muito caro. Não é bem assim. Mas assim, para dar esse relato para vocês, tem que prestar muita atenção e a maior dificuldade disparadamente é a língua. E o pessoal não é receptivo. Quando ele vê que você não fala, quando vê que você não é daqui, Olha para nossa cor. já fecha. A gente até não tem tanta cor, né, escura, mas enfim, a galera é um pouco preconceituosa mesmo, não adianta falar que não, porque é. Agora, se você chegar aqui falando em alemão, eu acho que daí você ganha todo mundo. Mas olha, hoje de novo aconteceu a situação que eu pedi para dar uma carga no celular, o cara falou não. Isso daí a Então, gente já tá. percebe da cultura deles mesmo, né? São Eles tipo não assim, facilita nada pra gente. nada, nada. Tudo você tem que pagar, tá? Então, se você quer alguma coisa, tem que pagar. Se você quer outra coisa, tem que pagar. Acho que até para pedir informação, aliás. Lembra quando nós chegamos naquela placa que tinha um QR Code com as informações? Verdade. Eu assim, no meio do caminho tinha uma placa que se você precisasse de informações, tinha um QR Code que você, né, acessava ali. Quando eu acessei o QR Code, pediu para pagar. Então, minha É. querida, aqui assim, não é que as coisas são caras, é que tudo Tudo se você paga. tem que pagar. Então, basicamente é isso, gente. Vamos aguardar, mas o que já nos informados, os lugares mais lindos, mais belos ainda estão para acontecer. Então, Estão pela acompanha frente. aí que vocês vão ver. Um abraço. Até Tchau. mais. Tchau.